Doutor Guilherme, o senhor já falou várias vezes aqui sobre a diferença, né, do cálculo da aposentadoria por invalidez vinculada ao trabalho e da não vinculada, né? Se a pessoa sofreu um acidente ou uma doença não vinculada, mas o agravamento foi vinculado ao trabalho, aí ela vai ter o direito de cálculo mais benefício, com mais benefício? Com melhor benefício? Melhor benefício, né? Exato. Assim, tem vários material também lá no canal Seba Direito, no YouTube, em que eu explico, mas bem rapidamente. Depois da reforma da Previdência, a aposentadoria por invalidez é calculada de maneira diferente entre a aposentadoria por invalidez comum e a vinculada ao trabalho. A aposentadoria vinculada ao trabalho corresponderá a 100% da média das contribuições. A aposentadoria por invalidez não vinculada ao trabalho será 60% da média, e isso é discutível, tem ação revisional da aposentadoria por invalidez. Sugiro que você vá lá e assista o material que eu tenho. Mas, pelo texto legal e da ótica do INSS, se um ônibus sofrer um acidente, o motorista está trabalhando, um passageiro no horário de folga ali dentro também se acidentou, e um passageiro indo para o trabalho também se acidentou. O motorista está trabalhando, acidente de trabalho. O passageiro que estava indo para o trabalho teve um acidente de trabalho. O passageiro que está no dia de folga não está trabalhando, está no horário de folga. E os três ficaram incapazes. O INSS pagará 100% da média para o motorista e para o passageiro que está vindo para o trabalho, e pagará 60% da média para o passageiro que estava no horário de folga. Então, essa é a diferença do cálculo da aposentadoria por invalidez comum e acidentária, vinculada ao trabalho. Se você sofreu um acidente ou uma doença que não convenceu o INSS ou não convenceu o Poder Judiciário da sua incapacidade, houve um agravamento, e esse agravamento decorreu do desgaste, pela sua atividade laboral, decorreu de um acidente novo, decorreu de qualquer coisa vinculada ao trabalho, você terá direito ao melhor cálculo, ao cálculo da aposentadoria por invalidez acidentária, que será de 100% da média. E se você for advogado, fique muito atento quanto a isso, porque muitos advogados não se atentam a esse detalhe, e aí o seu cliente acabará recebendo um benefício bem menor do que o que poderia. E, doutor Guilherme, em relação aos atrasados, né? A pessoa perdeu lá atrás e ganhou agora. Como é que fica daí em relação aos atrasados?